that's my bitch a beat. I be going cheap, I get no beat. Ride it for Wally. Keelay, why you walking? You know that it's on the finest. Timmy, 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 Timmy. He be wishing for a burner. The Keelay, why you walking? You know that it's on the finest. My bitch a beat. I be going cheap, I get no beat. Ride it for Wally. Keelay, why you walking? Know that it's on the finest. Timmy, Timmy, turn a wishing for a burner. I wish a nigga would try to run up on us. I wish a nigga would try to run up on us. And if he ever do, I'ma pull it on him. But my niggas don't play. Young and running with the K. Pack it back and let it spray. Put the 30 to his face. Who said we ain't making no racks? I advise you to take that back. My niggas don't play like that. No, my niggas don't play like that. Y'all niggas so fake. Find out where you stay. Pull up on your broad day. Like, nigga, what you say? Upset. E aí, gente, tô aqui no final desse vídeo só pra agradecer quem assistiu até aqui. Isso aqui foi um vídeo de montagem. A ideia não era fazer um montagem só, era pra fazer tipo uma parada aqui, juntar os melhores momentos do canal e como eu tô jogando hoje em dia, e juntar algumas gameplays com alguns amigos meus
e fazer altas traquinagens, mas acabou que não deu certo. Então estou trazendo essa montagem porque eu perdi o arquivo inteiro. Eu tinha acabado o vídeo, mas enquanto eu tava renderizando, eu perdi o arquivo. Então só tá tendo essa montagem aí, que foi a única coisa que eu consegui salvar, entre aspas. E eu ainda tive que reeditar ela inteira, então... Deixa seu like aí, tá voltando os vídeos normal, ok? Amanhã já tem vídeo novo, volta o vídeo todo dia agora, louco, louco, louco. Compartilha esse vídeo, mostra que eu sou combador. Deixa seu like aí, bora bater bastante like. E se vocês quiserem mais, avisem, porque, tipo, eu só trouxe montagem no início do meu canal há, tipo, 1 ano e meio atrás. Então, se vocês quiserem mais montagem, eu posso fazer pra vocês, tipo, temático. Eu queria fazer a do Coringa, o que vocês acham? Então é isso, deixa seu like. Eu tô com minha cadeira aqui, mas eu tô com... não tô com vontade de sentar não, hoje eu tô louco. Deixa seu like aí, então, se você... quer mais montagens? Amanhã volta vídeo normal, tem vídeo de textura. Eu sei que vocês gostam. Eu tô mascarado agora, ninguém sabe quem sou eu. Então é isso, obrigado por acompanhar o vídeo. Valeu, falou e tchau.